uma Nidalee bot level 2, um blue só, apenas. Bom, já que você gankou level 2 no bot e deixou meu Eevee cagada, eu não vou deixar você roubar os campos dele. Ah, bom, você não foi roubar, tá de boa. A minha wave ficou um lixo, né? Como de praxe. O cara vai pegar level 2 primeiro. Calma aí, velho. Nem level 2 eu tenho. Morreu, cara. Quase morre no bagulho. Isso, me empurra pra lança mesmo. Olha, cara, sério, mano, que porra é essa, velho? A Nidalee não sai do bot, meu Zed não faz nada, tudo que ele faz é farmar. Ai, c... Não, meu Zed só farma, pô, só farma, legit, só farma, mano. Ai, velho. Vou começar a banir Zed pro meu time não pegar Zed. Tá bot de novo, pô, sério. Ela percebeu que é só vir bot que ela vai ganhar. Ainda bem que o Lucian apareceu eu agora, né? Cara, tá bot de novo, mano. Assim, mano, sério mesmo. Eu vou continuar andando pra frente. E f***-se. Até o meu Zed aprender a jogar League of Legends, porque ele não percebeu ainda que o Solid Flash vai ganhar o jogo. Fog. Suave. Cara, isso porque o Lucian tá 1/4 ainda, tá, bicho? Os caras tão me gankando igual um retardo e ainda o cara continua morrendo bot. Imagina se ele tá com um counter gank só. Um só. Olha ele dali aqui de novo. Porra. Agora ele vai dar um counter gank só. A gente vai ganhar. Ele vai perceber que vim bot é full free win. E pum. Velho, ele sabe que aqui que é o jogo do pai, tá ligado? Agora, ninguém morreu, matamos dois, vamos pegar a Brick, tá ligado? O cara tá tudo fudido, porra, só é, mano, saber ganhar o jogo. O cara deu B sabendo que eles estavam descendo, tá? Ele deu B, mano. Nossa, mano, vai tomar no meu, velho. Vai tomar muito no, sério mesmo. Olha esses caras jogando, mano. Olha esses caras jogando. Olha lá, morremos agora. Suave. É pra voltar à base mais rápido. Fast base. Você tá... Que p*** é essa? Uma só. Toma. Toma!
Orph. Perdeu o Minion. Todo Orph. Toma do dive, lixo. Por que Vendaval? Porque esse aqui vai ser o famoso Draven come. Já ouviu esse? Come. Esse Draven aqui, filho. Você vai ver, você vai ver. Já viu o Draven come? Conhece? Esse aqui mesmo. Draven come. Toma. Draven come. Você percebeu como é que é a ideia? Você não percebeu, né? Ih, vem tranquilo, fio. Vem tranquilo que o Draven do pai tá chato. Vou forçar a banco esse boneco aqui, hein? Eu tô ficando bom com ele. Down with me. Que isso, cara? Dono é esse? Morram, morram, morram todos. Cara, que Zed ruim, velho. Que Zed ruim, velho. Fala pro mano, qual skin vai escolher depois que ganhar o Mundial? Tamo junto. Sei que vai ser difícil carregar o Gigo e o Grevitar, mas eu acredito. Tá maluco, cara. Eles que me carregam. Mas como? Tamo junto, velho. Eu que? Eu que vou fazer você escolher a skin, então. Fechou? Então toma. Pula! Ah! O que que o meu Zed fez que ele não multou esse desgraça? Mano, mas que vein é essa? Que vein de Araki do cara? Vai, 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 vai! Meu Deus! Se eu sou daltônico? Por quê? É, f***, velho. Ah, queria roubar kill. Kill. Toma outro ataque. Me arrependi, era brincadeira. Tomei Ked. Naked do Backflip on ID. Salve Titan LOL, poderia me tirar uma dúvida? Ah, quando diz. Usar Jinx de Conqueror ou Jinx de Lethal Temp? Boa sorte no Mundial. Vou falar uma vez só, hein? 2018 e vibrei muito e te ver em 2021 de novo é muito emocionante. Que isso, tamo junto, velho. Tamo junto, pô. Aí, pô, tá ligado? Já falei que é Draven com... Você não vai vir no Draven comigo. Meu Deus. Tira a dúvida do cara, Titas. Então, vou te falar uma vez só. Conqueror, você usa, na verdade, quando tem tanque contra. Lethal Tempo, quando você quer push e quando não tem muito tanque. Porque Conqueror, em fight, é difícil de você procar, geralmente. Nossa, ele tampou, graças a Deus. É geralmente difícil você procar, porque tipo, quando tem squish, você não consegue dar mais que 6 auto-ataques pra matar o cara, certo? Imagina se você tá forte.
Então, você faz. Você vai de Little Temple. Quando não tem Squish, Conqueror é melhor, porque vai ter como você trocar o bagulho, tá ligado? E aí eu acho mais inteligente você usar o Conqueror, né? Fiquei com medo. Já logo corri. Ó, não sei o que vocês estão falando, mas eu vou roubar esse dragão aqui, ó. E é no fog, ó. E agora? Pabalão! Olha, quase, cara! O que tá acontecendo? Isso, flecha pro papi. Ai, cara! Corre muito, que isso? Aff. Nossa senhora, eu queria muito virar nos caras Lucian longe. Ai, sério, você é muito insuportável, Zed. Cara, o cara não morreu, velho. Surtou? Caralho, o cara tinha dash, hein? Mano, sério, nego insuportável demais nesse servidor, cara. Para de me pingar, seus... Puta que... Filho. Obrigado pelo Prime, filho. Toma. Meu Deus, me cliquei o bagulho. Ah, cara, eu me cliquei na ward, mano. Cadê meu time? Olha o Zed, mano. Ah, dei a na ward porque eu tava clicando pra andar e eu cliquei na ward, cara. Ai, meu pau, cara. Mano, só faz barulho. Pelo amor de Deus, Zed. Se você me contestar, eu vou te xingar até a morte. Escuta a calda do pai, que o pai é só sucesso. Toma outro ataque. Tô morto. Caiu. Lag. Boa, guys! Vamos, clã! Vocês são os melhores! Nossa, o Zed vai me xingar. Já vou mutar antes dele falar. É isso. É isso. Vamos, melhores que nós temos. Cabeceia. Toma, bobo. Ai, velho, difícil demais. Ai, ele vai morrer. Respeita o galho. O cara pegou sol, mano. Aí acabou o jogo. Ai, velho, acabou o jogo, os caras pegaram o Soul, mano. Cara, esse Lucian é cocôzento, 8/12, mano. Sai da minha partida, pelo amor de Cristo. Tá de boa, tendo dois AD Carry no time, se morrer tá de boa. Eu gostei desse galho, hein? Vou adicionar ele. É meu brother. Eita, rasguei os caras.
Toma, esse é o ataque então. E tu também. Tá safe. Só acabar o jogo, rapaziada. Já vou te realar aqui, amigão. Toma outro ataque. Tu também toma outro ataque e toma outro ataque. Cadê o outro? Vem outro pra mim. Toma aí e toma outro ataque. Cadê você, Nidalee? Que você me gankou mil vezes. Vem cá trocar uma ideia com um amigão Draven. Vem cá. Vem cá, moleque. Vem cá. Toma. Ai, cara, muito forte! Acaba. GG! Too strong for me, my friend. Que isso, filho? Eu tomei uma patada ali de mil de dano.